Deputados lamentam as decisões do Congresso que ferem a Zona Franca e apostam em políticas econômicas efetivas que não dependam apenas do polo industrial de Manaus. Secote assina termo de cooperação com o município de Itamaraty. E na edição do Bom Dia de hoje, você também vai ver. A audiência pública vai discutir e analisar os problemas e os avanços relacionados à pessoa que tem limitações. E ainda, deputado Luiz Castro cobra na tribuna da Assembleia ações voltadas para a doação de órgãos no Estado. Começa agora o programa Bom Dia desta sexta-feira, dia 27 de setembro de 2013. Olá, seja bem-vindo, você que acompanha ao vivo a programação da TV Assembleia. Alternativas econômicas para o Amazonas. Após a aprovação da PEC da Música e do arquivamento do projeto de extensão dos incentivos fiscais da Zona Franca de Manaus para os demais municípios da região metropolitana, o deputado Marcelo Ramos, do PSB, alertou para a necessidade de se criar políticas efetivas para o desenvolvimento do Estado que não dependam da Zona Franca de Manaus. A rejeição do projeto de lei de extensão dos incentivos fiscais da Zona Franca à região metropolitana de Manaus, na Câmara Federal, foi alvo de críticas no Parlamento Estadual. Da tribuna do plenário Rui Araújo, o deputado Marcelo Ramos, do PSB, lamentou que em pouco mais de 40 anos de Zona Franca, o poder público não tenha aproveitado o modelo econômico para desenvolver outras potencialidades no Estado. O parlamentar classificou o modelo como frágil e alertou que não é necessário ser decretado o fim dos incentivos fiscais para que a região perca a competitividade perante o restante do país. A aprovação da PEC da Música no Congresso Nacional, que prevê a isenção tributária para a produção de CDs e DVDs de artistas brasileiros em todo o país, foi citada como exemplo de golpe à produção do polo industrial de Manaus. A Zona Franca hoje já é muito menos do que era no passado, do ponto de vista de incentivo fiscal. E ninguém acabou com a Zona Franca. Para acabar com a escola pública, ninguém decretou o fim da escola pública. Todo mundo foi precarizando a qualidade do ensino na escola pública e isso foi fazer crescer a escola privada. Com a Zona Franca é mais a mesma coisa. Na verdade, ninguém decreta o fim da Zona Franca, mas você vai reduzindo vantagens comparativas, reduzindo incentivos fiscais, inviabilizando a infraestrutura para que o Amazonas possa participar do mundo globalizado como hoje e, obviamente, vão produzir em outro lugar. Você pega o polo de duas rodas, que era a única coisa que em lugar nenhum do Brasil, fora Manaus, tinha fábrica de motocicleta. Hoje já tem em Pernambuco. CDs e DVDs que tinha aqui, com a PEC da Música, não vai mais ter aqui. Já o deputado Tony Medeiros aproveitou o tempo em tribuna para lembrar que na falta de políticas econômicas alternativas à Zona Franca, quem sofre é a população do interior do Estado. O parlamentar destacou visita à comunidade de Açuanópolis, em Canutama, no sul do Estado. Lá, Tony Medeiros afirmou que os moradores sofrem com a infraestrutura precária, falhas no abastecimento elétrico e nos serviços de telefonia. O deputado alertou que esta é uma questão que perdura há muito tempo em todo o interior do Amazonas. Não se investe em novas tecnologias e o produtor não consegue, em pleno século XXI, nem ter o título da sua terra. Isso tem atrasado o desenvolvimento, se pratica uma agricultura familiar como se praticava nos primórdios da humanidade e dessa forma, infelizmente, o homem rural ele busca aqueles programas assistencialistas, ele busca a sua aposentadoria pelo menos para morrer no mínimo, com o mínimo de decência. Eu não vejo, eu tive a oportunidade de trabalhar no IDAM, Na antiga EMATER, durante 6 anos, não vejo avanços substanciais, infelizmente, na área rural do Estado do Amazonas. A bancada de deputados federais do Amazonas afirmou que irá entrar com recursos junto à mesa diretora para que o plenário da Câmara reveja a decisão do arquivamento da extensão dos incentivos fiscais aos municípios da região metropolitana. Na manhã de ontem, quinta-feira, foi assinado o 50º Termo de Cooperação Técnica entre a Assembleia Legislativa do Amazonas e a Câmara do município de Itamaraty.
O deputado estadual Davi Almeida representou o presidente da Assembleia Legislativa, deputado Josué Neto, no ato que contou com a presença do presidente da Câmara de Itamaraty, vereador Raimundo Fiesca. Sugestões de readequação da lei orgânica do município para questões relacionadas ao cotidiano dos habitantes, assim como ao regimento interno da Câmara, foram dadas. E, de acordo com Davi Almeida, representa um importante passo para que Itamaraty avance rumo ao progresso. Como vai funcionar, como vai ser a metodologia de crescimento do município? Portanto, a população ganha através da organização das suas leis. E aqui a Assembleia dá essa partida, né, essa contrapartida do apoio técnico, legislativo e judiciário. O parlamentar afirmou que a intenção da Assembleia é estender os trabalhos rumo ao interior do Estado. Uma Assembleia é do Estado todo. Por ter sua sede em Manaus, nós ficamos muito na cidade, na capital. E a Assembleia se interioriza, porque nós somos o Estado, nós representamos o Estado. Portanto, chegando ao município de Itamaraty, nós chegamos ao 50º município do Estado do Amazonas e queremos até o próximo ano estar em todos os municípios com esse termo assinado e as leis orgânicas e os regimentos internos sendo revisados para todos os municípios. Para o presidente da Câmara de Itamaraty, vereador Fiesca, a assinatura do termo de cooperação é a realização de um antigo sonho do município. Essa parceria com o SECOT vai nos proporcionar a oportunidade de ter nossa lei orgânica revisada, de ter o nosso regimento revisado. Um outro ponto fundamental é essa nossa oportunidade de fazermos parte, né, do site da Assembleia para divulgar, né, os nossos trabalhos, divulgar o nosso município e dar mais transparência, né, assim, ao nosso trabalho, sem contar com a oportunidade dos cursos técnicos que o SECOT nos oferece. Então, é fundamental e eu só tenho a agradecer, em nome da Câmara Municipal de Itamaraty, em nome da população, agradecer essa parceria. Distante 980 quilômetros da capital amazonense, Itamaraty é o município brasileiro que realiza anualmente a maior soltura de quelônios e conta com uma população de aproximadamente 10 mil habitantes. E ainda destacando mais uma ação do Centro de Cooperação Técnica do Interior da Assembleia, o programa vai entregar na próxima semana a revisão das legislações de 4 municípios. Mais informações com a repórter Pérola Paula. A entrega das revisões da Lei Orgânica do Município e do Regimento Interno da Câmara de Vereadores de Nhamundá, Barreirinha, Silves e Maués será na próxima segunda-feira, dia 30 de setembro. O deputado pelo PTN, Abdala Frache, que irá participar desse evento, falou de outras ações que o programa irá efetuar nesses locais. Iremos participar em Nhamundá, Barreirinha, Silves e Maués, da devolução das leis orgânicas dos municípios, dos regimentos internos, além da inauguração dos sites de algumas dessas câmaras municipais. Esse é um trabalho que o SECOT vem desempenhando de maneira brilhante nos últimos 2 anos e meio, e o deputado Josué tem dado continuidade nisso, e nós estaremos lá participando. O parlamentar informou ainda que de todos os 61 municípios, apenas 2 ainda não assinaram o termo de cooperação técnica, que são Juruá e Carauari. Mas até o final do ano, essa ação deverá ser realizada. Vamos agora ver a previsão do tempo para hoje. E a previsão do tempo para hoje em Manaus é de sol entre nuvens. A temperatura mínima será de 26 e a máxima de 34 graus. Para o município de Canutama, a previsão é de céu parcialmente nublado a claro. A temperatura mínima será de 24 graus e a máxima de 34. E em Vira, a previsão é de céu parcialmente nublado com pancadas de chuva. A temperatura mínima será de 23 e a máxima de 26 graus. Veja a seguir, Cabo Maciel critica a situação carcerária no país. Não saia daí, voltamos já. Quer saber mais sobre o que está acontecendo na Assembleia Legislativa?
Acompanhe seu deputado também pelo site, onde você encontra a agenda de eventos, notícias do parlamento e muito mais. Acesse www.ali.am.gov.br. Assembleia Legislativa, cuidando da nossa gente. A Comissão de Assuntos Municipais é formada pelo presidente, deputado Tony Medeiros, vice-presidente, deputado Orlando Cidade e seus membros efetivos, os parlamentares Abdala Frache, Luiz Castro, Belarmino Lins, Cabo Maciel, Wilson Lisboa e Sidney Leite. Possui como atribuições políticas públicas, programas, projetos e matérias relativas à habitação, defesa civil e proteção em situações de risco, enchentes e vazantes. Análise de condições dos serviços públicos, visando a redução de desigualdades sociais, desenvolvimento urbano, região metropolitana, aglomerações urbanas, micro-regiões, redes e consórcios de municípios. Entre em contato pelo e-mail coman@alean.gov.br ou pelo telefone 3183-4549. Saiba mais sobre as comissões parlamentares de seu interesse e faça valer seus direitos como cidadão amazonense. Estamos de volta com o programa Bom Dia. Um banco de dados de trabalhadores com deficiência será criado para inserir esse público no mercado de trabalho. A proposta foi discutida em reunião realizada na Assembleia Legislativa. Uma audiência pública marcada para o dia 7 de outubro vai discutir e analisar os problemas e os avanços relacionados àqueles que têm limitações. Prevista para o próximo mês, a audiência vai marcar o lançamento da cooperação técnica entre diversos órgãos estaduais e municipais ligados à questão. Durante a solenidade, será apresentado o portal, que vai conter um banco de dados de trabalhadores portadores de deficiência. A intenção é ampliar o acesso de empresas para a contratação de mão de obra qualificada, em acordo com a Lei das Cotas. Segundo o coordenador da Comissão Especial de Consolidação da Legislação Relativa a Pessoas com Deficiência, Ronaldo Brasil, cerca de 90% das empresas no Amazonas não respeitam a lei de cotas. Para ele, a parceria com o CETAM vai mudar a impressão que as pessoas têm sobre os deficientes. O CETAM traz uma outra alternativa de capacitação para a pessoa com deficiência no mercado de trabalho. Esses 20% que ela vai disponibilizar preferencialmente para pessoas com deficiência nessa capacitação dentro da empresa, e a gente está falando de indústria ou comércio, isso vem permitir com que a pessoa com deficiência passe a ser empregada, não mais pelo cumprimento da lei de cotas. Ronaldo Brasil elogiou a atuação da comissão e disse que espera que, por meio de parcerias como essa, a inserção de pessoas com deficiência no mercado de trabalho seja maior. A Comissão Especial da Assembleia Legislativa, sob a presidência do deputado Marco Antônio Chico Preto, está fazendo e nós temos certeza que nós teremos aí um resultado muito positivo. O CETAM, com essa qualificação, vai automaticamente inserir essas pessoas com deficiência no sistema do portal de emprego do Ministério do Trabalho. E aí a gente também converge para a criação da central de empregos e do cadastro único, né, permitindo com que as pessoas passem a ter um direcionamento aonde buscar essa mão de obra qualificada. O diretor de Relações Institucionais do CETAM, Leonardo Monteiro, comentou a respeito das novidades que serão apresentadas na audiência do dia 7 de outubro. A grande notícia seria a inclusão dessas pessoas dentro de um programa nosso específico, dando aí a preferência a essas vagas que nós destinamos a esse programa,
que é o programa Você Está na Empresa, e também na inclusão do programa Oportunidade de Renda, que é um programa do Governo do Estado. Então, esses dois eu acho que abririam um leque de oportunidades muito grande para essas pessoas. Atualmente, existem cerca de 700 mil pessoas com deficiência em todo o Estado, e grande parte delas não estão aptas ou capacitadas a entrar no mercado de trabalho. Cabo Maciel critica a situação precária em que se encontram presidiários em diversos estados do país. De acordo com o parlamentar, é preciso criar um fundo voltado para a segurança pública. Cabo Maciel denunciou ainda a situação do município de Itacoatiara, no qual houve uma rebelião por um suposto envolvimento com uma das detentas. Cabo Maciel, que participou de uma audiência pública em Fortaleza para debater a superlotação carcerária das delegacias da região, destacou a importância de investimentos federais para resolver problemas em várias regiões do país, como o excesso de detentos, falta de agentes penitenciários e policiais militares atuando como agentes em desvio de função. Foi uma audiência pública para tratar da população carcerária. Os presídios estão superlotados no país todo, a exemplo da capital, aqui de Manaus. E aí, tem algumas determinações judiciais que desloca pessoas do presídio pela superlotação ou pessoas que, porventura, serão condenadas, já estão condenadas, e não tem como ficar no presídio, estão deslocando para as delegacias de polícia. Isso na capital e no interior. O que que ocorre com isso? A delegacia, ela não é feita para presos de justiça, ela é feita para presos de correção. E aí as delegacias ficam superlotadas de presos de justiça. E o investigador de polícia, que era para estar investigando nas ruas, o policial militar, que era para estar fazendo policiamento ostensivo, tem um desvio de função porque ele vai abrir e fechar celas nas delegacias. Desvio de função. Se houver fuga, o policial civil ou militar vai responder criminalmente por isso. E aí a gente defende também lá, na audiência pública em Fortaleza, foi defendida a criação de um piso, um fundo de segurança pública. O deputado também trouxe à tribuna outra denúncia. Eu tenho denúncias que o diretor do presídio, ele tem envolvimento amoroso com uma das detentas. A maior prova disso é que toda a família dessa detenta hoje faz alimentação do presídio feminino. É mãe, é o irmão, é sobrinho, toda a família dela faz comida. E o diretor, várias vezes no período da noite, ele tira a detenta do xadrez dizendo que vai levar até o hospital. Isso aí são denúncias que a gente recebeu. Eu já passei isso através de telefone ao secretário adjunto de Justiça, Major Norte, e fiquei de marcar uma reunião essa semana que, porventura, não deu para ser realizada em virtude dessa audiência que eu tive em Fortaleza. Mas já marquei para a semana que vem uma reunião na Secretaria de Justiça. Vou pedir a saída do diretor do presídio. Em a parte, o deputado estadual pelo PT, José Ricardo, afirmou que a situação dos presos no Amazonas é precária e cobrou providências para resolver o problema. Eu estive no município de Itacoatiara, juntamente com o deputado Prassiano, dias atrás. Além de ter um evento na Universidade Federal, nós visitamos a Delegacia de Polícia e conversamos com a delegada responsável pelas áreas da criança, adolescente, mulheres, idosos. E ali a gente constatou a deficiência na estrutura de atendimento na área da segurança. Esta delegada, ela tem pilhas de processos, tem uma funcionária só, uma escrivã para ajudá-la, deveria ter muito mais. E eu tinha constatado a situação já há meses atrás. Então, nessa visita, tive um retorno. E vimos que nada mudou. E, por esta razão, também demos entrada numa representação no Ministério Público para investigar melhor essas condições de trabalho e cobrar que o governo do Estado, a Secretaria de Segurança, dê condições para um bom funcionamento dessa delegacia lá em Itacoatiara. As denúncias serão encaminhadas à Secretaria de Justiça e ao Ministério Público. E pensando nas dificuldades que muitos deficientes e idosos encontram para garantir vagas em estacionamento de locais públicos e privados, a Alean, em parceria com a Manaus Trans, promoveu durante 3 dias o cadastramento para o programa de credenciamento de vaga especial para a categoria. A Alean, em parceria com o Manaus Trans,
já cadastrou mais de 300 pessoas que estiveram no órgão em busca do programa Credenciamento de Vaga Especial em estacionamento nos locais públicos e privados desde 2012. Esse ano, mais de 100 novos inscritos puderam garantir a inscrição para o cartão do programa. A coordenadora do projeto explica como deve ser utilizado o cartão. O cartão ele vale em todo o território nacional, ele a validade é de 3 anos e o local para ser utilizado o cartão é sempre no painel do veículo, não é? O idoso, ele não precisa necessariamente estar dirigindo, basta ele estar presente, basta ele estar perto. O veículo que ele estiver, quando ele estacionar na vaga especial, ele vai colocar o cartão no painel do veículo. Durante 3 dias, a ação itinerante do Manaus Trans esteve nas dependências da Aleian para atender a comunidade e os servidores do local. A assistente social da Diretoria de Saúde da Assembleia falou do serviço oferecido pelo Manaus Trans no órgão. É o segundo ano que nós estamos mantendo essa parceria e é uma parceria muito positiva porque é um acesso ao direito tanto do idoso quanto ao deficiente em utilizar esse espaço que é reservado por lei para eles. A gente sabe que muitas vezes algumas pessoas se utilizam desse espaço sem ter o direito. A Assembleia é uma casa popular, todas aquelas pessoas que estiveram aqui nos dias 24 e 26 puderam também ter acesso à solicitação desse cartão. O programa é um cumprimento da resolução do Conselho Nacional de Trânsito, que dispõe sobre os padrões da sinalização e fiscalização das vagas para idosos e pessoas com deficiência nos estacionamentos públicos e privados. O deputado Luiz Castro cobrou na tribuna ações voltadas para a doação de órgãos no estado. O parlamentar defendeu ainda a votação de projetos apresentados por ele voltados para a inclusão de programas de caráter social e educativo na programação da TV Aleian e TV Cultura do Amazonas. Na semana em que se comemora o Dia de Incentivo à Doação de Órgãos e Tecidos, mais de 1.000 pessoas esperam na fila por um transplante de rim, córnea, fígado e coração. O deputado pelo PPS, Luiz Castro, cobrou ações do governo estadual na conscientização de possíveis doadores. Mas agora estão faltando órgãos. Existem equipes de cirurgiões, existe a possibilidade até de colocar novas equipes, mas faltam órgãos, faltam rins principalmente. Então é importante sensibilizar as pessoas para que compreendam que aquele momento de dor da partida de um ente querido pode representar também um momento de alegria e de vida e de qualidade de vida para uma pessoa que fica aqui na Terra. Essa capacidade, essa generosidade de compreender que se você autoriza a doação de um rim, de um órgão, daquela pessoa amiga, daquela pessoa querida da sua família, você vai estar fazendo um bem muito grande para uma outra pessoa. Luiz Castro cobrou ainda a inclusão de programas voltados à cidadania na grade de programação da TV Assembleia e da TV Cultura. De acordo com o parlamentar, o projeto já foi apresentado por ele há mais de um ano e até hoje não foi votado. Eu apresentei 2 projetos, um relativo à TV Cultura, para que na grade da TV Cultura seja reservado um espaço obrigatório para campanhas de educação ambiental, campanhas de doação de órgãos e educação para a cidadania, que é educação para o trânsito, educação para o cidadão poder se comportar de forma civilizada numa cidade. Este projeto não foi, até hoje, aprovado. E outro projeto para a TV Ali, de resolução legislativa, com o mesmo objetivo, que a TV Ali reserve na sua grade, de maneira permanente e sistemática, um espaço de, no mínimo, 10% da sua programação para esse tipo de campanha. Infelizmente, até hoje, nenhum desses 2 projetos foi votado. Eu atribuo a um desinteresse de algumas comissões, de alguns parlamentares, para com causas que são fundamentais. Segundo dados da Associação Brasileira de Transplante de Órgãos, de cada 10 pessoas abordadas, 4 se negam a doar os órgãos de familiares. Atualmente, cerca de 30 mil pessoas no Brasil aguardam na fila de espera por um transplante que pode salvar uma vida. A maior lista de espera é por um rim, 20 mil pessoas. Em segundo lugar estão os que precisam de transplante de córnea, 6 mil. Em seguida vem fígado, com 1.300 pessoas na lista de espera. E por último, coração e pulmão, com 200 e 170 respectivamente. Vamos agora para a agenda parlamentar.
E hoje a diretoria de saúde da Alean realiza palestra sobre hanseníase no auditório Senador João Bosco, das 9 às 12 horas. E no plenário Rui Araújo, às 10 horas da manhã, acontece uma sessão especial pela passagem do Dia Mundial do Turismo, da Comissão de Turismo e de Empreendedorismo, presidida pelo deputado Francisco Souza. E a CPI da telefonia visita hoje o município de Tefé, às 9 horas da manhã. E no sábado é a vez do município de Carauari receber a comissão da telefonia às 3 horas da tarde. A Comissão de Meio Ambiente da Assembleia Legislativa, presidida pelo deputado Luiz Castro, faz reunião no auditório do IPAN, no município de Maués, para tratar da situação do esgotamento sanitário do município. No sábado, a Comissão da Telefonia da Assembleia Legislativa realiza reunião no município de Eirunepé, às 9 horas da manhã, e depois em Tabatinga, às 7 horas da noite. E o Bom Dia termina aqui. Você que ficou conosco até agora pelo canal 99, TV Assembleia, ou canal 18, AMTV, muito obrigada pela sua audiência. Para sugestões de matérias, envie um e-mail para bomdia@leam.gov.br. Para conferir a reprise desse e de outros programas da TV Assembleia, acesse o canal Alean no YouTube. Continue com a nossa programação e até na próxima semana. Tchau, tchau.